Eu ainda me lembro quando comecei a jogar Monster Hunter mais de 10 anos atrás. Apesar da franquia já existir há um tempo e uma fanbase gringa ser existente, aqui no Brasil estávamos começando a descobrir o que era Monster Hunter. Um cenário bem diferente do que é hoje em dia após o sucesso do Monster Hunter World. Oi, eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Stamina Light. E como eu disse, aqueles eram tempos diferentes. Eu me lembro que eu estava absolutamente apaixonado pela temática do jogo, mas todos nós aqui sabemos que Monster Hunter não é fácil de emergir, ainda mais com uma barreira linguística tão grande quanto era na época. Poucos eram os fóruns em português e eu malemar sabia inglês para entender o jogo. Imagine para interagir nas comunidades. Lembro que a primeira comunidade em português que entrei por recomendação de um amigo foi a Monster Hunter Fatalis Brasil. Isso eu ainda estava bem no comecinho do jogo e tendo muita dificuldade, principalmente para conseguir os infames Machalite Ores. Eu fiz uma postagem no grupo, super receoso de que as pessoas fossem me reprimir por perguntar algo tão bobo, que provavelmente deveria ser óbvio, mas ao invés disso eu fui recebido por Hunters tentando me ajudar e outros relatando que também tiveram dificuldade para conseguir aquele item. Isso foi algo que eu definitivamente não estava esperando e que me marcou muito, me fez ficar bem mais à vontade com o game e com os outros jogadores. E isso por si só é um bom resumo do que era a comunidade Monster Hunter da época. Eu fui fazendo progresso no jogo e consequentemente começando a ajudar outros Hunters que também estavam começando. E esse ciclo ia se repetindo e se repetindo e se repetindo, a comunidade era maravilhosa, tipo 0% tóxica, tretas eram praticamente inexistentes. Depois eu comecei a postar o meu progresso no jogo com prints e pequenos textos contando ali o que tinha acontecido comigo, só que de uma forma um pouco mais poética, vamos dizer assim, que eu nomeava esses posts de As Aventuras de um Hunter Noob. É bem possível que alguém vendo esse vídeo lembre disso, então achei interessante mencionar. Esse comportamento de sempre ajudar o outro era um reflexo que acontecia também no game, pois as armaduras eram bem difíceis de conseguir, as armas também, e os monstros eram difíceis de matar. Então ter alguma ajuda para qualquer uma dessas coisas acabava sendo muito bem-vindo. Quando eu descobri a possibilidade de jogar online, eu vi que o mesmo acontecia também lá nos servidores. Players mais experientes estavam quase sempre passando nas halls procurando players mais novos que precisassem de ajuda. Eram pessoas que estavam dispostas a dedicar o seu tempo para ajudar alguém que a única coisa que eles sabiam era o nick do jogo e a armadura e a arma que eles estavam usando. O motivo disso acontecer não é exatamente claro, eu acredito que pelo jogo ser bem nichado, bem fechado, né, com tantas barreiras só para começar a jogar, os jogadores se esforçavam ao máximo para manter os novos jogadores interessados. Além daquela empolgação de encontrar alguém que também gosta de algo que você gosta, sendo que poucas pessoas gostam daquilo. Isso tudo sem contar na própria natureza cooperativa do jogo. Tais fatores ajudaram a desenvolver um senso de comunidade entre os jogadores de Monster Hunter que é muito único e quase impossível de encontrar em outras fanbases. E estando há tanto tempo convivendo com isso, com essas pessoas, seria quase impossível de não ter absorvido nada. Depois de já ter feito quase 1000 horas no jogo, eu achava que entendia o jogo, mas eu arrisco dizer que a experiência Monster Hunter só está completa quando você ensina um outro Hunter a jogar do zero. É aí que você realmente compreende como é o jogo e como é superar cada uma das dificuldades. Digo isso porque naquela altura eu comecei a adotar novos players, iniciei vários saves novos e convidei e ensinei vários amigos meus a jogar. Houve um momento que a gente tinha um grupo aqui na cidade com umas 10 pessoas que jogavam Monster Hunter, todo mundo subindo e se ajudando. Foi uma época bem legal e tudo isso começou com uma sementinha que eu plantei, então foi muito especial para mim. Agora, essa mentalidade de jogador de Monster Hunter me é conservada em qualquer jogo e até mesmo na vida real. Outro dia me perguntaram se algum jogo tinha mudado a minha forma de ver a vida. Na hora eu fiquei meio sem ter uma resposta, mas agora, depois de alguma reflexão sobre tantas coisas que a comunidade acabou me ensinando, não sobre um jogo, mas sobre coisas que nos fazem humanos, eu posso dizer que a comunidade de Monster Hunter me fez ser uma pessoa melhor.